E fala rapaziada, eu sou o Ian Gamer, trazendo mais um vídeo pra vocês depois de muito tempo. Bom rapaziada, primeiro como eu sou danificado, eu tenho que entrar. Me dê a nota aí pra minha skin aí, ó. Ficou boa ou não ficou? Vamos ver rapaziada, espero que vocês tenham gostado aí. Tô com 14.299. Vamos estar comprando tudo os caminhões aqui e pronto, comprar tudo e fazer tudo que quiser. Ver qual caminhão aguenta mais. Parte de coisa, beleza? Rapaziada, eu vou ficar meio mudo nesse vídeo porque tem muito o que falar, né? Então, se inscreve aí no canal, deixa seu like. Comenta aí no final do vídeo o que você achou, beleza? Compartilhem para ajudar nós. Lembrem, rapaziada, quanto mais o nosso canal crescer, melhor fica. Quanto mais crescer, mais ânimo a gente tem pra melhorar pra vocês. Rapaziada, eu vou me aumentando. Pegou um emprego aí, né, rapaziada? Pra nós. Tô jogando online, aí não faço como pra outro caminhão, né? Pegar o caminhão, uma entrega daqui já. Vou dar essa correria toda. Comentem aí os conteúdos que vocês querem que eu traga pro canal, rapaziada, que eu tô tentando trazer aqui pra vocês, demorou? Vamos aí.
Aguarde enquanto os trabalhadores terminam de carregar o caminhão. Recebendo a documentação da carga. Pronto. Vambora. Essa câmera. Pode ver que o áudio fica mais alto, o caminhão, barulho. Essa câmera aqui, ó. Essa câmera aqui, rapaziada, acho que ninguém joga assim não, velho. Passar aqui, né, rapaziada? Aqui, né? Mais pouco. Eu não vou parar para abastecer.
A B é a mais rapidinha, né? E depois vai parar de demorar um pouco. Levar muito aqui não. Chega de multa pra conta. Um básico que você passa pra não rebaixar que precisa. Mesma rota aí. Só de volta agora. Agora nós vai abastecer, rapaziada. Senão depois vai ficar molhado. Correu o risco de acabar a gasolina na entrega e lascou, né? Aí, multa. Multa, multa, multa. Tá levando muita multa. Tava com 100 e pouco mil. Porque aí você consegue dinheiro, mas você consegue a carteira. Só contar a garagem, né? Quatorze minutos e 55 segundos. Bom, rapaziada, acho que esse vídeo vai ficar por uns 20 minutos. Pronto. Tem hora que o sensor ajuda muito, tem hora que o sensor. Tá bugando,
Caramba, essa tá risada, hein? É mesmo, rapaziada, ó. Vamos? Essa rapaziada é legal agora. Meu Deus. O que eu fiz? Dá ré aqui. Vambora. Nossa, como tá? 5 km por hora. Rapaziada, quando passa a carteira é o caminhão mais rápido. É rápido, não, mais caro. O mais caro para facilitar as entregas e comprando mais caro para o mais barato. Né? Aqui tem que ficar esperto. Tem uns caras que viram aqui que nem louco. Que é esse cara aqui. Esse cara aqui nesse carrinho aqui. Nem dá pra ver se tem vídeo. Puta, rapaziada. Chegamos. Carrinhozinho aqui. Parar pra dar uma abastecida, rapaziada. Acelera aí, tiozão.
Aqui os caras passam de 60, mano. Faz o mínimo sentido isso. Nem outro carinha que respeita. Tá passando a curva aqui amanhã. O carro vindo, hein? Nossa, o sensor segura, né? Bem. Portal lombado. Sinal aberto. Nossa, que vacilo que eu fiz. Sim. O meu caminhão bati 2 vezes. Que entreguinha, hein? Passei um pouco aqui. Rapaziada, 23 minutos de vídeo. Vamos encerrar aqui. Vamos ver só quantos pontos ainda vão ganhar aí. Ganhamos 6 mil e pouco. Multa 400. Pontos 800. Faturei 5.646. Nossa, falta muito pouco, rapaziada. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Tenham gostado aí do vídeo. Foi esse. Se inscreve no canal. Fui.